sou o Rodrigo Venditelli. Eu sou a Carol Machado. Daniela Borges. Ana Paula Borges. Maísa Venditelli. Rosa Beccari. Benedita Borges. Karina Rezende. Ricardo Rezende. E essa princesa? Essa aqui é a Sol. É a Dona Solange. É a Sol. Gente, no vídeo de hoje nós vamos pra Portugal. Com quem? Levanta a mão aí que vai pra Portugal. Tá vendo? Vai ser a primeira viagem. Levanta quem vai ficar. É, quem vai ficar? Quem já foi pra Portugal? Meu Deus do céu. Então, galera, vai ser a primeira viagem pro inverno. Vai estar frio lá, hein? Vocês estão preparados pro inverno? Levando umas blusas. Ixi, vamos ver se vai dar certo, hein? Vai ser uma viagem interessante aí. A gente vai mostrar pra vocês tudo que a gente vai aprontar nessa viagem. A gente vai visitar muitos lugares em Portugal. A gente vai tentar dar um pulo em algum outro lugar também. Não sabemos ainda, não tem nada marcado. Mas aguardem que vai ter muita novidade. Não é não? Sim! Então, vamos voar! Aprontou para nós, ó, já estamos nas 10 horas da manhã, já estamos com uma hora para sair, tem casa, pão de queijo. Na casa de quem? Na casa da Dona Bisney. Dona Bisney Dita. A matriarca. A matriarca dessa gente toda aqui. Pãozinho, broa, presunto, queijo. É um prazer receber. Mais queijo, tem panetone. E é um prazer receber? É um prazer receber essa família maravilhosa, que são minhas filhas, a Ana Paula, a Karina, a Daniela, a Rosilene e a Maísa, minha neta, Ana Carolina. Ricardo, nós não somos bem-vindos. Nós não é bem-vindo, Ricardo. Só faltou o Caio por um motivo. Porque ele não quis. Pode estar aqui. Ele não quis, azaro dele. Tchau. Estamos aqui reunidos em nome de Deus, Nossa Senhora, Menino Jesus, Sagrada Família, Freis Santos, Santo Anjo. E, portanto, estamos todos juntos há 15 dias, Maísa. Estamos aqui, a chegada da Maísa. Passou muito rápido e estamos indo embora. E nós temos que agradecer por tudo isso, né? Foi muito bom a chegada, a visita e por Deus ter dado tantas coisas boas para nós, a vida, a saúde, a paz que nós assim, curtiu tudo junto, todos nós juntos. Então nós só temos que agradecer. Muito obrigado por tudo e que nós vamos terminar o ano tudo junto, que Deus vai abençoar o nosso ano com vida e saúde, tudo bom. Nós temos um ano maravilhoso. Um feliz ano 2024! Aê! Podemos comer? Podemos! Atacar! É isso aí, pessoal! Depois de muitos choros e abraços e despedidas e voltem logo, já estamos com o pé na estrada. Ali o comandante Ricardo Rezende no comando da nossa embarcação aqui do avião. A senhora copilota, Dona Karina Rezende. E a gente aqui atrás, ó, as três crianças. Olha, eu tô aqui, ó. A oi. A minha, que não pode faltar, com essa garrafa linda que a minha mãe me deu. Ah, é verdade, a garrafa da Rose. E eu tô comendo um gostosinho que o Ricardo me deu. E um pãozito também, veja, pãozito, bem gostoso. E aí a gente vai lá, logo mais a gente vai chegar lá em Campinas para começar os preparativos do embarque. Estamos passando agora sobre o Rio Claro. Olha só o Rio Claro aí. Vamos ver se dá para ver. Não deu. É um riacho, então. É um riozinho petitiquinho. E é isso aí. Vamos nessa, então, né? Seguir viagem. Já deixamos o carro aqui no estacionamento. E estamos a caminho na van pro aeroporto. Isso aí. Diz aí, companheiro.
A gente tá aqui no fundão, eu sugeri da gente cantar aquela famosa música. O motorista pode correr que a quinta série não tem medo de morrer, mas eles estão com vergonha e eles não querem cantar. Eles não querem cantar. Tem que cantar. Pra já enfrentar as filas, né? Vamos ver se vai estar cheio. Vamos ver, né? Mas passa rápido também, daqui a pouco. São 15h10, a gente saiu de Franca 11h05. Vai chegar em Portugal só amanhã às 7h50. Em casa, sabe lá Deus. Agora sim, pessoal, estamos aqui embarcando, entrando no aeroporto. Olha lá, a Ana Paula quer chegar primeiro em Portugal, tá lá na frente. Vamos que vamos, né, Ricardo? Diz aí. Mala, malinha, malona, maleta, maletinha, maletão. Olha lá, olha a atrapalhação. Olha a atrapalhação. Cada um vai para um lado, olha lá. O Ricardo quer ir para a porta que tá fechada. Aqui o carrinho. Olha a quantidade. Ricardo, leva eu no carrinho. Olha que aviãozinho mais bonitinho, gente. Olha, todo azulzinho. Ele tem um sorrisinho ali na frente. Tá escrito Azul Viagens. Deixa eu dar um zoom maior. Olha que bonitinho. Muito fofo. Adorei esse avião. Ele é muito bonitinho. Cheio dos detalhes, né? Que gracinha. Caldona grande. A zona também enorme, olha. Na pontinha do Inglete, a nossa bandeirinha do Brasil ali. Muito lindo esse avião, gente. Adorei. Olha que gracinha, né? Fofura. Bom, pessoal, agora são 20h24 e o que que chegou aqui, ó? Ah, hora da comidinha. Eu pedi um vinho, veio um baldão de vinho. Meu Deus do céu, olha o tamanho desse copo de vinho, gente. Gigante, parece até suco de uva. Veio um docinho bem gostosinho, parece ser um croissantzinho. Isso aqui é um... como é que é o nome disso, baby? Porpetone de carne com purê, pãozinho e uma saladinha. Então, vamos nessa? Ai, que fome que eu tô. Tô com fome, tô com fome. Enquanto a gente assiste um filminho aqui, vamos ver onde que a gente tá. Cadê? Mapa. Cadê? Bom, como faz pra ver o mapa, gente? Ah, pra ver o mapa vou ter que sair do filme. Mais ou menos aqui no meio, vamos sair pra mostrar aqui pra vocês mais ou menos aonde nós estamos. Olha aí, ó, saímos de Campinas, estamos mais ou menos aqui próximo a Brasília. Já passamos por Belo Horizonte, Montes Claros, estamos aí ainda sobrevoando o Brasil. Logo mais a gente começa a cruzar o Atlântico aí. Tendo um pouquinho de turbulência bem na hora da comida, eu tô com medo da bebidinha dar uma vazada. Ó, aqui a gente pode ver que a temperatura externa, né? A nossa proa, tempo de chegada, 7 horas 56 minutos, tempo de partida faz 1 hora e 8, é bem completinho aqui. Nossa altitude 35 mil pés. 582 milhas por hora, tá rápido, hein? Top. Belíssimo voo. Acabou de chegar a comidinha aqui da Fafinha. Agora é hora do alimento. Pegou um vinhozinho? O que, que é isso, Fafinha? Vinho branco. Vinho branco? Cheers! Vamos dar um brinde aqui pro pessoal. Cheers! Aí, ó, já estamos do lado de fora. E aí? Tudo certo? Aí, as madamas. As madamas. Já passando o processo de imigração, já tá em Portugal, efetivamente. Chegamos. Chegamos para arrasar. Né, Fábio? Fala oi, Fábio.